gente vai se espantar com o modo tão simples, mas tão eficaz, que o Santo Espírito vai se manifestar. No futuro que está tão próximo, crianças serão revestidas com o Santo Espírito. Então proclamarão que Jesus Cristo em breve virá. Crianças assim, erguendo sua voz, jovens cristãos se encherão de poder, despertarão grande admiração, falando com a dor que Jesus vai voltar. E todo aquele que então invocar o nome santo de Deus, é certo que ele salvo será, pois esse nome é poder. Cheirão de poder, despertarão grande admiração, falando com a dor, falando com a dor, falando com a dor, que Jesus vai voltar. Suplica tua sangue.